Pico não acredita e se move com o pé direito de superstições, mas sim com o joelho dobrado e orações. Não prepare a sua novena de Natal, a sua celebração de Natal, mas cuidado com as superstições. Não vamos mundanizar as celebrações do nosso cristão católico. Tchau, tchau. Parabéns, Gisele, para você. Então, um vídeo muito.